Oi, gatinhos, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje vai ser um especial de Dia dos Pais, que eu e o Noah, eu e meu irmão no caso, a gente vai dar um presente pro nosso padrasto. Então, bom, vamos lá, eu resolvi gravar porque achei que seria bem legal. Eu não sei se vocês viram o vídeo de compras que a minha mãe fez, ela comprou uma máquina de barbear e ela disse que a gente poderia dar pro nosso padrasto, então a gente falou ok. Enfim, a gente pegou a máquina e a gente tinha que ir lá numa loja pra embrulhar, porque a gente não tinha nada pra embrulhar e também não tinha papel pra fazer alguma cartinha, né? Pra não ficar tão simples assim o presente. Antes a gente foi perguntar pra minha mãe se ela podia me dar algum cartão, porque a gente não tinha nem nada. Depois que minha mãe me deu o cartão, eu e o meu irmão, a gente foi lá, a gente foi na loja Hans. É uma loja super bonitinha e fofa. A gente viu um abajur e pensou, por que não? Porque o nosso pai, ele lê bastante livro e tudo mais, principalmente à noite. Então a gente achou legal dar um abajur, a gente foi ver o preço e, gente, era caro demais. Então quando a gente olhou o preço, a gente ficou de boca aberta. Então a gente deu uma volta na loja pra ver se tinha algo mais barato, né? No fim, a gente teve que comprar mesmo abajur que não tinha nada de legal de direito na Hans. E a gente chorou pra caramba, porque, gente, era o nosso dinheiro que a gente tava gastando nesse abajur que a gente nem sabe se ele vai usar direito. Mas tudo bem, o que que a gente não faz, né? A gente daí foi pagar o abajur e embrulhar as coisinhas. A gente até comprou essa caixa aí e embrulhou. Depois, o moço que tava com uma fantasia super estranha falou que não aceitava cartão, então a gente teve que ir no caixa que tinha na loja mesmo, pegar a quantia do dinheiro e pagar pra ele em dinheiro. Gente, eu acho meio estranho essa loja ainda que não tem maquininha de cartão, porque, né? Ai, gente, estranho. Enfim, depois a gente foi no correio pra poder fazer a carta. Eu tinha entrado e o Noah não tava atrás de mim, e depois eu vi que ele tinha aberto o presente, ele rasgou a embalagem. Eu fiquei super brava, gente. Depois eu falei que ele teria que pagar com o dinheiro dele a nova embalagem. Eu não sei como que ele abriu, né, gente? Acho que ele ficou jogando o presente pro alto, que ele tem mania de jogar as coisas pro alto. E abriu. Então a gente teve que embalar de novo e a gente teve que daí escrever uma carta. Eu escrevi uma carta, fiz um envelope, colei adesivo. O nosso só escreveu uma carta falando Feliz Dia dos Pais, praticamente, tchau. Tudo bem, né? Acontece, eu acho. Depois também a gente fez um suco de uva e também cortou o morango para colocar e eu achei que ficou bem bonito. O café da manhã ficou simples, mas ficou bonito.
Depois a gente pegou as cartinhas e o presente e foi subir lá pra acordar o nosso pai com tudo feito. E a gente tava esperando uma boa reação, porque a gente dedicou nosso tempo. E tava bem legal, tava bem bonitinho o café da manhã, nossos presentes, as cartas, tudo mais. E enfim. A gente acordou nosso padrasto aos gritos, porque a gente tava bem animado até. Ele assustou, mas depois ele já ficou super feliz que a gente fez um presente, porque eu acho que ele não tava esperando. Mas, bom, resumindo toda a reação dele, ele amou. A gente deu o café da manhã primeiro e depois ele abriu o presente. E a gente tá bem feliz com a reação dele, né, pessoal? Quando ele abriu o presente, ele gostou bastante, disse que vai usar o abajur todos os dias. A máquina de barbear ele não entendeu muito, mas agradeceu também. E bom, gente, praticamente foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, que é muito importante pra mim. E é isso, um grande beijo e tchau, tchau!